Não, puxa, não, calma aí, calma. Você tá, hein? Não, não vai não. Ah. Não mandou. Mandou certo, mano. Ah, todas as manobras no fim. Não tem. Mais fácil do que parece, viu, né? Aí, nesse momento aí eu já tinha perdido, mas como nós é burro e não sabe contar, o game continua. Então, fiquem com o vídeo aí, deixa o like. Ai! Nossa! Eu juro que é esse. Ele manda o rio. Winning. Aqui, aqui, ó. Como aqui, ó. Foi. Filma aí primeiro. Deixa eu colocar aqui a letrinha. Nicolas Wins. Shapeão, ó. Ganhou um shapeão. Mandar.